Se você é fotógrafo profissional ou faz por hobby, não pode perder esta promoção que você encontra no Classificados BH. Câmera fotográfica, sistema analógico digital da Rolei. Câmera original Rolei Giro 105. É uma câmera aí, ó, semi-digital, modo profissional, modelo importado da Europa. Uma máquina fotográfica aí muito buscada, muito clicada aí na internet, que poucos ainda possuem. E as pessoas que a têm agregam muito valor, porque é uma câmera muito boa. Ela trabalha com dois sistemas de focos, display de imagem funcional, flash, flash embutido, trabalha com display onde você pode marcar hora e data nas fotos ou não, fazer o uso que você queira. Possui uma case original para poder estar guardando e protegendo ela aí, ó. Então confiram comigo. Câmera seminova, conta com o display digital, é onde você pode estar colocando hora com a data respectiva do ano, do momento a ser fotografado, toda funcional. Gente, é semi-nova. Para quem conhece dessa câmera aí, ó, sabe muito bem do que eu estou falando. Muito conservada. E por um precinho imperdível. Câmera Rolei original Giro 105. Mais a case original de proteção aí dela, por apenas R$ 70. Isso mesmo, por apenas R$ 70. Câmera Rolei original, modelo aí que vem da Europa. Essa câmera fora do Brasil, ela é comercializada em euros e ela dá aproximadamente aí 159 euros. O que equivale o euros hoje aí sobre o real, que é o valor de 3 vezes o valor do real. Mas aqui no Classificados BH você encontra por apenas R$ 70. Gostou? Então acesse já Classificados BH através do Facebook. Veja estas e outras promoções. Não percam!